Opa, aqui é o Marcos Eduardo e a gente já sabe que quando o Bitcoin subir, ele de fato tem uma alta de médio e longo prazo, a gente vai ver todo o mercado das criptomoedas subindo junto. Então, muitas vezes a gente acaba vendo várias análises aleatórias e aí pega o ativo tal e fala, ó, oh, quando o Bitcoin subir, isso daqui vai subir muito, enfim. Só que o que acontece é que a pessoa, ela tá apaixonadinha por aquela moeda, por aquele projeto e ela acaba apenas falando o discurso mais genérico possível em torno dele. Então, nosso objetivo hoje aqui é falar a respeito de quatro criptomoedas é, que têm um potencial é, de subir mais do que a média do que a gente vê aí no mercado das altcoins e até certo ponto já estão muito bem consolidadas no mercado. É, quem na verdade passou essa lista foi o CEO da TreeIQ, que é o Fred Pai, é, em uma entrevista que ele deu lá ao Cointelegraph. Então, a gente vai compartilhar aqui essas moedas. Antes de tudo, se inscreve nesse canal, ativa o sino das notificações e deixa um like nesse vídeo se assim você me ajuda bastante e o primeiro link aqui na descrição é da Binance, tá usando o meu link aí para se cadastrar, você tem 15% de desconto em todas as taxas de trade. A primeira moeda então, gente, é o próprio XRP. O XRP vocês já conhecem, eu sempre falo, olha, XRP nem criptomoeda é né? Porque para ser criptomoeda tem que ser descentralizado. A partir do momento que você coloca nas mãos de uma empresa a opção de emitir mais tokens, o quando, quando ela quiser parar a produção, fazer o que ela quiser, né? Ela pode fazer muito com o, o XRP no contexto geral. Então não é descentralizado. Então nem é criptomoeda. Está dentro do nicho, mas necessariamente ela não faz parte é, disso em relação ao seu conceito. É protegido por criptografia, mas é centralizado. Só que até então eu não vejo problema em ativos centralizados. Tem muita gente que só investe em coisa que é descentralizada. Eu não vejo problema no XRP. O meu único problema é a pessoa. Enganada, né? Achar que a ah, é descentralização é para fugir do governo, para fugir do estado, e o cara vai lá, entra no XRP, troca 6 por meia dúzia e não tá entendendo nada. Mas XRP então é a primeira opção aí apontada pelo Fred Pai, já a segunda. É a, a, a Litecoin com de guerra, né? Eu lembro em 2017, o, o CEO responsável aí pela fundação falando: olha, a 2018 é o ano do Litecoin 2018 a gente vai conseguir O negócio bombar e Litecoin assim para ser sincero nunca conseguiu alcançar patamares é, gigantescos né ela já teve o seu destaque no mercado das criptomoedas mas foi bem lá no começo quando o Bitcoin estava caminhando quando é, altas de 10 20 30 ao dia eram coisas impressionantes para o mercado cripto mas enfim ele adicionou aí o Litecoin e ele de fato acredita que é essa pode ter um desempenho recorde agora. Bom, vamos ver, né? O próximo ativo é o render token, cuja sigla é RND. Esse projeto, eu vou ser bem sincero, ele é muito nichado, tá? Ele eu não sei se ele vai ter um potencial tão forte assim. Uh, eu, particularmente. É, não rolou esse projeto, não comprei e também não cheguei a fazer um estudo a fundo. Né? Eu já trouxe ele aqui em outros vídeos para vocês, mas basicamente ele trabalha trazendo poder computacional de renderização é, para o pessoal da, da indústria, seja musical, artística, no contexto geral. Então, quando a gente. O que, que é renderizar? Quando a gente edita um vídeo. Ou quando a gente edita uma música, quando a gente edita um conteúdo online, para esse conteúdo ele sair no formato certinho, prontinho, né? Porque um vídeo você junta vários pedaços, várias coisas, uma música você junta vários instrumentos, enfim. Tudo isso passa por um processo de renderização. Então o computador ele achata tudo dentro de um arquivo só para aquilo lá ser o produto final. Então, com isso, igual um filme, né? O filme, do, é... o filme que você imaginar, né? São gravadas várias cenas, são vários arquivos MP4 ou em um determinado formato que são criadas, daí eles juntam tudo aquilo e no fim das contas geram um arquivo final e o daí esse processo de transformar isso em um arquivo final é o processo de renderização o processo de render por isso que ele se chama render token então quando você utiliza é, a, a plataforma a ideia é que você está emprestando a sua o seu poder computacional para que o pessoal da indústria consiga realizar o processo de renderização. Então, assim, é, entretenimento e educação sempre vai ter no mundo, né? Esporte, tudo que utiliza em algum, algum momento uma edição e um processo de renderização. Só que ainda assim eu acho que é muito nichado e muita gente pode não acabar entendendo esse negócio. A principal análise que foi feita aqui pelo é, Fred Pai, que é é responsável por uma um promissor aí fundo de, de bitcoin, de criptomoedas. É uma análise mais voltada à área técnica, mas eu nunca desvinculo, a gente nunca pode desvincular totalmente a questão fundamental, né? Não é só olhar para o preço. Se, se ganhar dinheiro no mercado das criptomoedas fosse única e exclusivamente olhar só para o preço, né, o nosso trabalho estaria muito mais fácil, mas não é assim que as coisas funcionam. Então, para mim o Render Token é um é, é muito nichado para alcançar patamares tão altos. Eu creio que ele vai valorizar a, a ideia. É legal, o conceito é muito bom. Uma moeda é criada em 2017 e tal. Mas ó, eu não acredito que isso daqui é o que vai arrebentar. Não, pô não acredito. Agora, o próximo é o Conflux, cujo token é o CFX. É bom e em relação àquilo que o Conflux oferece e traz ao mercado eu vejo assim, que ele não traz nada que seja extremamente inovador, é, a não ser uma coisa que eu achei bem interessante, é um sistema bem legal, que é a mistura do Proof of Work com o Proof of Stake. Então hoje, para que sejam gerados mais Bitcoins, por exemplo, ou para que uma transação seja processada, é necessário um trabalho de um cara que se chama minerador. Esse cara, ele vai ter lá umas rigs, um supercomputador que faz... Vou explicar de uma forma bem simples. Ele faz o Bitcoin, a transação de Bitcoin, passar lá por dentro. Daí ele olha e fala assim: não, realmente, eu fiz os cálculos matemáticos aqui e essa transação vale, tá tudo certo. E é claro, passa pelo computador de várias outras pessoas, tecnicamente. E esse processo se chama mineração. E existe já um outro processo que não necessita diretamente de poder computacional, mas apenas das pessoas terem uma determinada moeda guardada como se fosse uma garantia na rede. Então, a Conflux, ela tem os dois processos funcionando de forma simultânea. Então, tem o Proof of Work, que é o poder computacional, e o Proof of Stake, que é a questão de holdar as moedas. Então, existe o consenso. O que é o consenso? É a votação o que, que torna o Bitcoin e as criptomoedas democráticas é, ou, ou descentralizadas verdadeiramente é o fato de a rede decidir o que vai ser feito. Então, se alguém propõe uma implementação aqui na rede, ah, eu quero que isso daqui funcione assim ele pode colocar a implementação dele lá e daí as pessoas vão votar se aceitam aquilo ou não. Se daí de repente 10 pessoas aceitam e os outros 90 não, basicamente o negócio não vai para frente, não funciona, não vai, não vai ser implementado. Agora, se mais da metade das pessoas vota, né? Então, esses votos, eles se chamam consenso. E o consenso aqui, ele é um híbrido entre as duas principais formas que existem hoje, que é a que são a mineração e o proof of stake, tá? É, ele trabalha com a questão de apps, é, que são os aplicativos descentralizados, é Web3, né? Agora tá essa moda aí de trabalhar com Web3, beleza? Tá trabalhando, não que é, não não tem utilidade, né? Para esse momento ainda não tem utilidade, mas eu, eu acredito que em um determinado momento vai ter, assim, a, é, vai ter usabilidade. Eu acredito que é até melhor é, utilizar essa palavra. Mas eu achei interessante essa mescla da forma com a qual funciona para obter uma, é, obter uma alternativa de descentralização. Porque tem muita gente que é, desconfia não confia totalmente no no POS, né, o Proof of Stake. Então, quando você mistura os dois, eu acredito que é até interessante o método de trabalho. E você, agora coloca aqui para mim: você é holder de uma dessas moedas? Está pensando em comprar? Coloque aqui nos comentários. E antes de ir embora, aperta aquele like maravilhoso, sem medo de ser feliz. Até mais.